Levanta, cara. Já é meio-dia. Tô muito cansado. Deixa de ser preguiçoso. Anda, mostra sua cara pro mundo. Que, cara, eu tive um sonho horrível ontem. Eu tava numa fazenda e tinha um monte de mulher. Parece um belo sonho. Não, elas eram velhas. Muito velhas. E aí? Sonho muito esquisito. Sei. Cara, vem cá, você tá sangrando? O quê? O quê? Peraí, você menstruou ontem? Para de palhaçada. Tem sangue aqui na cama. Olha, olha. Que isso, hein? Tá parecendo uma mordida, né? Você se mordeu? Pra que eu ia me morder? Sei lá. O que houve com o Thiago? Ele tá rosnando, não gosta mais de você. Tá de sacanagem. Ele me ama, não é, Thiago? Não, meu papai? E ela? Mas o quê? O que foi isso, cara? Não entendi nada. Thiago! Ele tá te estranhando. Estão contratando no meu trabalho, se quiser. Pra fazer propaganda de rua? E por que não? Tem que ter habilidade, cara. Eu tive que treinar um bocado. Sei. Eu ainda vou melhorar. Que é? Tô com fome. Tem um pinto na sua cara, mané. O quê? Tem um pinto na bochecha. Viu só como eu desenhei os pentelhos? Você é cruel, cara. Eita, tô passando. Há quanto tempo tem isso? Acho que desde que eu era criancinha. Tá, isso é mais velho que... Deixa pra profissional agora. Eu sou fera nesse jogo. Palhaço. Beleza? Vamos lá. Liga. Tá ligado. Oi. Ai. Vai funcionar ou não? Ah, agora aí. Engraçado. Você falou vai funcionar ou não? Ele disse tu? Você quebrou ele, Hector. Deve ter te achado muito idiota e parou de funcionar. Para com isso. Tá funcionando. Você acha olha o Hector idiota? Você acha o Hector idiota? Espera aí, ele disse sim. Acho que isso é assim. Não, não tá quebrado, não. É, agora ele deve estar acendendo a cada 30 segundos. Você... Eu vou falar na terceira pessoa. Você acha o Jesse bonito? Pergunta alguma coisa que você sabe que ele vai dizer não. Pra ver se acende a verde. Tá legal. É. Não acredito que a gente tá falando com essa coisa. O Hector é negro? O quê? Que loucura! Parece. Olha só. Eu tô segurando o as de copas. Ah, oh, meu Deus! Caraca! Eu podia ganhar dinheiro com isso. Faz isso é demais, marido. Cara. Mostra pra não, sua avó. Será que entende espanhol? Não. Sei lá, espanhol. Tá legal, é... Pergunta se... Está essa aqui com nós? Que isso? Não me gusta este juego. Por que não? Não me gusta para nada e com esto não se juega e não devem burlar-se. Recojam todo e limpem esta mesa e guardem os juegos. Não, les digo que há uma presença mala que persigue a mi hijo. O que foi? Ela tá achando que é do mal. Que é isso? Que foi, Thiago? Oi! Oi!
Tira isso. Vai? É, tira a corrente. O que houve? Você tava aqui há um minuto. Não, como é que eu ia entrar se você pôs a corrente? Cheguei do trabalho agora. Tem certeza? Claro, guarda isso. Vai acordar a abuela. Vai lá. Cala a boca.